In the night, I hear him talk, hold a story ever told. Some power along that road lost his soul to a woman so heartless. Oh, I think you'd be so heartless. Vai. Cara, parkour, se você procurar na Wikipedia, quem criou o parkour foi David Belly. Você pode achar, ele fez filmes e tal, o cara é muito, muito bom. Ele criou porque foi treinado pelo seu pai, que tinha as técnicas militares, que ele praticava método natural e pentatlo militar, e é um bombeiro muito famoso da França. Essa é a história básica, beabá. A história real do parkour começa com o pai de David Belly, com Raymond Belly. Quando ele era criança, ele foi estuprado por um tio. E eu imagino esse moleque que teve essa masculinidade, a virilidade, não sei, mas essa coisa extirpada dele. E uma vida inteira que ele passou pra reconstruir isso daí. Entrou na carreira militar, ele ficou maluco, ele era maluco. Ele ficava socando o próprio rosto pra enrijecer o queixo e não tomar nocaute. Ele era um acróbata muito foda, ele era várias paradas, ele era muito bom. Ele é realmente um dos bombeiros mais famosos da França, se não mais. Ele tem um histórico de salvamento incrível, assim, de salvamentos heróicos. E você tem esse cara que, tipo, completamente louco, focado por sonar forte. E você tem o filho dele, que criou o parkour, né, o David Belly. Não teve contato direto, o David Belly morava com a mãe. E o pai não gostava do David Belly, porque o David Belly era um baita magrelo, quando era criança era muito fraco e mimado. Então o Raymond Belly, o pai, ele treinava várias crianças que moravam na vila dele, que moravam na vila de subúrbio pequena, e eles faziam uns treinamentos muito doidos, baseados na experiência nos salvamentos dele, era muito popular, que já era o parkour nascendo. Mas o David Belly não tinha envolvimento com isso. Bem, o que aconteceu foi que o David Belly ficou maluco também, ficou forte pra cacete, né? Você imagina você não ter o amor do teu pai por você não ser forte o suficiente. O cara se tornou o cara mais sinistro, com a distância longa de todas as pessoas que foram treinadas junto com ele. Tá, meu nome é Camila e eu tenho 16 anos. O que te motivou a treinar parkour? Bom, acho que a parada que mais motivou desde o início até agora, assim, foi uma ideia de conseguir interagir melhor com o que, tipo, tá ali, sabe? Tipo, ambiente e essas outras paradas, assim. E acredito que uma forma de me soltar, sabe? Tipo, de meio que transmitir algo, sabe? Tava dentro, assim, uma energia, assim, tipo, tentar soltar isso por meio da movimentação mesmo. E acho que o parkour foi a forma mais fácil e mais, tipo, pura, assim, que eu encontrei de conseguir transmitir isso. Hoje em dia tem outras motivações também, tá ligado? Que vieram, tipo, com o tempo, mas essência, assim, veio disso. Se existe roupa apropriada pra prática de parkour? Cara, eu não acho que precisa roupa apropriada pra prática de parkour, mas, tipo, só alguma parada que não trave você, tá ligado? Só pra você não se matar. Você pode treinar com qualquer roupa, short, descalço, na floresta, no meio urbano, de qualquer forma. A única função da roupa, talvez, é não atrapalhar. Você pode fazer pelado, você pode fazer de terra, você pode fazer com a roupa que você quiser. O importante é que a roupa não se torne uma desculpa. Nem para vantagem, nem pra te atrapalhar. Porque o parkour, ele é circunstancial. Não depende nem de um local de treino específico. Não depende de uma circunstância específica. É com o que você tem e o que você pode fazer. Então, com a roupa que você tiver, o que você pode fazer com ela? Claro que a gente acaba seguindo uma linha de roupas mais funcionais. Por conta do calor, do frio, da sujeira, da umidade. Às vezes chove mais, às vezes faz mais sol. E isso vai modificando nossa roupa. O tipo de calçado se modifica também. Às vezes você prefere sapatos mais finos porque você quer sentir bem onde você está pisando. Às vezes você está fazendo um monte de coisa porrada e você prefere uma coisa com um pouco mais de sola. Eu detesto coisa com sola, no geral. E descalço. Eu gosto muito do descalço. Então, bem, não existe uma roupa apropriada. Tudo pode, mas nem tudo convém. Acho que é só isso. Existe diferença entre a prática de parkour no Brasil para o parkour europeu? Em conceito, eles são a mesma coisa, porque sempre vão ser. Mas o resultado é diferente por conta do meio e por conta das pessoas, é claro. O apoio que a galera tem lá e, tipo, toda a estrutura que eles têm causa uma diferença muito grande, tanto de evolução quanto de você ficar, tipo, bom, sabe? Muito rápido. Além de pequeno, assim, tipo, tem uma ajuda e um auxílio muito forte, sabe? Um incentivo mesmo. Eu acho que a gente é muito semelhante, em muitos sentidos. Assim, o parkour mais semelhante ao brasileiro, eu acho que é o europeu. Aqui no Rio, a gente teve muita influência através do Vance, que ele foi na Europa quando mais cedo, ficou lá um tempo. Aprendeu muito com a galera lá e trouxe, consequentemente, as movimentações de lá pra cá. Uma coisa que é obviamente a diferença é a segurança. O Brasil é um local com um índice de violência muito mais alto que a Europa. E isso faz muita diferença se você quiser ficar subindo em prédio por aí. A galera chega e já começa a associar, tipo, simbolicamente, sabe? Alguém subindo um bagulho, algum muro, e associam com alguém que vai roubar, ou tipo, um ladrão. É,
a probabilidade de você tomar um tiro é muito maior. E isso muda muito. Além de que, por termos mais moradores de rua, por exemplo, as obras aqui no Brasil, as estruturas aqui no Brasil, não propiciam locais que você possa dormir. Então tem pouca parede emparelhada. Nos vídeos estrangeiros a gente vê muito os muros consecutivos, tem várias sequências de movimento. Aqui não dá porque provavelmente vai ser um lugar que alguém vai acabar dormindo e morando, até porque a gente não tem inverno rigoroso, que torna isso uma impossibilidade. Então tem uma relação direta do meio e o tipo de parkour com o nível social do país. Aqui no Brasil, uma coisa que a gente gosta muito são as árvores, que a gente tem um tipo de árvore tropical que não se tem lá, que são árvores horizontais, e a gente gosta muito. Além das cachoeiras, as pedras, a praia. Nossa, a praia é uma delícia, cara. Então, sim, o parkour brasileiro e o parkour europeu são muito diferentes. A discriminação contra o parkour existe em diversas facetas e pontos de vista. Acho que mais essa parada de preconceito, assim, de gente que não conhece, sabe? Tipo, sei lá, você tá treinando, aí alguém chega e acha que você vai quebrar ou você tá, tipo, fazendo uma parada que seja totalmente errado. Existe uma certa discriminação, mas é porque a galera é leiga, a galera não entende o que a gente tá se propondo fazer no ambiente. Ah, é mais a galera que não conhece mesmo. O que é isso? De achar que você, tipo, não faz sentido nenhum, porque você tá treinando ali, você não vai querer quebrar o bico, tá ligado? Tipo, não faz sentido. Depois quebra, você não vai pagar. Quem paga sou eu. Não vai quebrar não, senhora. Não, não quero. Aqui no meu lugar de brincadeira, vou chamar, ó, 190, já. Não faz muito sentido. O parkour é um esporte anárquico. Por princípio. Ele é uma contravenção. A gente tá descendo. Estamos descendo. A gente tá descendo. Ele trabalha com quebra de conceitos. A gente pula um muro com objetivo nenhum. Só de pular o muro. Isso não tá invadindo. O objetivo não tá lá dentro. É só passar o muro. Quantas vezes for necessário. Isso quebra diversos paradigmas. Você não passa a vida toda escutando na escola. Ah, cadeira pra sentar, mesa pra estudar. Você entende que dentro do parkour isso não existe. A função é dada pelo objetivo que você quer. A cadeira e a mesa se tornam meios para chegar no objetivo que você quiser. Elas não têm nenhuma função pré-estabelecida. Morreu! E a gente vive num universo de conceitos. A propriedade privada é um conceito. A partir dessa linha, esse terreno é meu. Você tem ideia com o esquizofrênico isso é? É freestyle. É uma brincadeirinha, a gente escolhe acreditar. O dinheiro ainda é um pedaço de papel. A religião é só um amigo imaginário que todo mundo divide. Então conceitos são muito importantes pra gente. E o parkour, ele quebra conceitos. Ele é um iconoclasta, ele quebra ícones, no geral. Então, existe muito preconceito com parkour, fundados, porque nós somos um problema. A polícia! Esconde aí, cara, se esconde. A polícia! Tira a câmera. E tem essa frase do Matrix. E a maioria dessas pessoas não está pronta para ser desplugada. E muitas estão tão habituadas, tão irremediavelmente dependentes do sistema, que irão lutar para protegê-lo. E é a mesma coisa. Essas pessoas não estão capazes de entender que cadeira não é para sentar nem mesa para escrever. Esses nomes nem existem. Isso. Se é normal se lesionar durante a prática do parkour, é importante. Senhorita, vai você, hein? É que nem uma criança, por exemplo, que está aprendendo alguma coisa. Você fala, não põe a mão no fogo porque é quente. Se ela aprender isso sem botar a mão no fogo, ela é uma baita do idiota. Porque quanta coisa ela não está perdendo na vida dela? Porque simplesmente alguém falou. E ela não tem ideia realmente de quão quente é. Sabe, de quanto ela consegue suportar e quanto ela consegue manusear. O processo empírico é muito importante no parkour. Então a lesão faz parte. Claro que a gente manuseia para não ter nenhuma sequela, nenhuma lesão permanente. Mas é muito importante, acho que a primeira lesão. A primeira lesão é uma coisa necessária, importante e não tem como fugir dela. A primeira vez que você toma uma porrada e fala, é de verdade. Ela ensina pra gente que, cara, é gostoso pra caralho, mas o bagulho é sério. O objetivo é, claro, que evitar a lesão, mas ela faz parte do processo. E tomara que não seja uma coisa... Eu nunca quebrei o osso. Essa é a minha resposta mais ampla. Assim, machuquei, já torci pé, já me arranhei, já me cortei, mas nunca quebrei o osso. E é assim que eu manusei o meu risco, sabe? Chega algum ponto que eu consigo apostar uma coisa que eu não vá me ferrar tanto.
Cara, acho que é a última coisa que a gente quer é se lesionar, tá ligado? Só que, tá, você tá suscetível a isso, mas você tá suscetível a isso em qualquer prática que você pratique, tá ligado? Tipo, futebol, eu acho que o barato que eu mais me machuquei na vida, assim, foi o futsal, tá ligado? A galera meio que pega esse preconceito mesmo com o parkour, mas porque é um negócio novo também, e porque não imagina, tipo, não se imagina fazendo, sabe? É tipo uma parada que... Você olha, você, tipo, se você não tivesse contato com o parkour, tipo, por vídeo, se você não conhecesse, você nunca ia se imaginar pulando as paradas pela cidade, tá ligado? Você cria essa versão e acha que se você fizer, nossa, é uma parada muito impossível. Só que quando você começa, você vai evoluindo gradativamente, você vê, tipo, mano, eu consigo fazer, tipo, as paradas que eu nem imaginava, sabe? Então... Não importa o quanto eu xingue o muro, ele não se ofende. Não adianta pedir um favor, pois ele não dá concessão. Não adianta elogiá-lo, pois ele não cativa. Não adianta dizer que amo, que odeio, que não ligo pra ele, pois pra todos os apelos, a resposta é sempre o silêncio. Não adianta socá-lo, ele não desmonta. Não adianta acariciá-lo, pois ele não se alicia. Não importa que eu esteja cansado, ele não diminui. Não importa que eu esteja com medo, ele não chega mais perto. O muro não me ajuda, não me socorre, não me pede pra ser prudente. O muro não questiona minhas desculpas e nem duvida das minhas mentiras. O muro não me cobra, não me manda trabalhar, estudar ou cortar o cabelo. O muro não me julga. O muro nunca me fala nada e nem reclama de me escutar. O muro não tem nada a aprender comigo, até porque ele é perfeito. Ele simplesmente é. Ele não tem apego, inveja, raiva, ódio ou carência. Se chover, ele molha e seca se fizer sol. Mas sempre silencioso, pleno, nem orgulhoso, nem desfalcado, nem satisfeito, nem ambicioso. Apenas um muro.